Alexandre Casanova. Uma salva de palmas da Listen X. Vou chamar também ao palco ele, que deve estar aqui na plateia, do meusucesso.com, Sandro Magaldi. Vou chamar também da Empíricos, Olivia Alonso. E também, para completar o nosso time, Fábio Bandeira, do administradores.com. Bom, vou começar logo para a gente não perder tempo. Faremos um esquema bem parecido, na verdade vai ser um pouco mais longo, né? A gente vai ter 45, 50 minutos para esse bate-papo e logo depois vamos abrir também para as perguntas da plateia. Bom, a primeira pergunta que eu faço é uma pergunta de apresentação mesmo, eu vou dar 90 segundos para cada um de vocês contar um pouco da história de como surgiu a ideia de montar a empresa de vocês ou da empresa em que vocês trabalham. Vamos começar então pela Olivia, falando um pouco da Empíricos. A Empíricos surgiu em 2009 e a ideia veio de três dos sócios, que são sócios ainda hoje, que eram do mercado financeiro e tinham a ideia de fazer relatório de investimento para vender para outras empresas, né? No começo a Empíricos era B2B. E, então os bancos tinham equipes de research gigantescas e tinham que... Normalmente, analista de banco ganha muito bem, tinham que custear todas aquelas equipes. E a Empíricos começou a produzir relatório para poder vender para o banco, né? Então, o banco poderia comprar os relatórios de análise da Empíricos. Foi assim que começou. Mas mudou bastante o negócio em seguida. Esse modelo ele durou uns 2, 3 anos. Não deu certo. Em 2012, a Empíricos quase quebrou. E aí os sócios americanos nossos, que estão com a gente ainda hoje, que é agora Financial, eles vieram e falaram, não, a gente vai estar junto com vocês, mas nós vamos mudar, recalcular a rota completamente, a gente vai vender para a pessoa física. E a Empíricos passou a ser... Tipo o então, Waze, foi recalculando a recalculando rota, errou, entrou na esquerda, errada... Foi tipo o Waze. E mudou e virou o que a Empíricos é hoje, né? Então, hoje a gente vende relatório de investimento para a pessoa física, para qualquer um de vocês, qualquer pessoa. Muito bacana. Bom, vou passar a palavra então para Alexandre Casanova, da Listen X. Fala, galera. Bom dia, tudo bem? Como o Casé falou... Ninguém respondeu, peraí, vocês não são mal educados. Eu sei que vocês estão... Vamos lá, de novo. E aí, galera, bom dia, tudo bem? Bom dia. Agora sim, bom né? Agora... Bom... Como o Casé falou, eu sou o Alexandre da Listen X, né? A gente é uma empresa que está há 14 anos no mercado. A gente foi uma startup na época que não se falava muito em startup. E hoje a gente ainda busca manter a cultura, né, desde o início e um ambiente de startup, que eu acho que uma coisa isso é muito legal. O nosso negócio é bem diferente. Nosso negócio é ajudar nossos clientes a crescer e fidelizar o cliente cuidando da experiência de compra. E como que a gente faz isso? A gente cria uma rádio personalizada dentro de cada estabelecimento, garantindo que a música que vai tocar lá está adequada com o perfil do público e com os atributos e objetivos da marca. Então, grosso modo, quando você vai para a academia, a gente garante que a música que vai tocar lá é bacana o suficiente para manter você engajado com vontade de treinar, para você não virar um turista de academia. Quando você vai lá no restaurante, lá jantar, a gente cuida para que a música esteja de acordo com a proposta do ambiente, para que a experiência seja única e exclusiva. E para lojas de varejo, né, o que a gente faz é garantir que a música esteja adequada o suficiente para atrair o público certo, aumentar o tempo de permanência e, dessa forma, a gente contribui para ajudar a aumentar o ticket médio. E com uma experiência animal, assim, muito bem feita, a chance do cara virar fã, do cara indicar para os amigos e do cara voltar nessa mesma loja de novo quando ele precisar daquele produto, aumenta muito.
E para finalizar, além disso, a gente ajuda o cara a potencializar a venda, porque ele pode colocar durante a programação comerciais, de promoções, campanhas, serviços e o que a empresa dele ali pode oferecer. Então, nosso negócio é esse, é ajudar nosso cliente, potencializar o negócio do nosso cliente usando a música como uma ferramenta de marketing sensorial. Assim, em resumo, é isso aí. Muito legal. Sandro Magaldi, então, meusucesso.com. Por favor, qual é a história da empresa e sua história nela? Vamos lá. Bom dia, pessoal. Deixa eu perguntar aqui, quem conhece meusucesso.com, por favor? Pô, que legal, bacana. É o seguinte, o nosso projeto, Cazé, ele tem cerca de 4 anos. Né? Nós começamos em outubro de 2013, ele é egresso de um outro projeto chamado Geração de Valor, né? Que esse sim é um projeto que não tem fins lucrativos, na realidade é uma plataforma de conteúdo muito orientada ao Facebook, o fundador é o Flávio Augusto da Silva, fundador da WhatsApp e tal, e esse projeto Geração de Valor ele foi muito bem sucedido, e aí o Flávio, um dado momento, me procurou, falou, Sandro, puxa, esse projeto é tão bem sucedido aqui, eu vejo que as pessoas almejam empreender, mas eu vejo que carecem de ferramentas, né? Muitas pessoas desejam empreender, mas carecem das referências necessárias para colocar no ar a sua ideia. Então, eu estava pensando em nós montarmos aqui uma plataforma de conhecimento para ajudar empreendedores, para ajudar qualquer pessoa que queira empreender seu sonho. E aí ele me convidou e nós começamos esse projeto há quase quatro anos, em outubro faz 4 anos, que é o meusucesso.com, que é uma plataforma de conhecimento, né? Uma escola online de negócios, onde nós escolhemos uma narrativa muito baseada em estudos de caso, nós produzimos estudos de caso de empreendedores, nós temos uma crença que não há nada mais poderoso que aprender com a prática, então nós produzimos estudos de caso de empreendedores, também desenvolvemos séries específicas com temas muito específicos, e numa linguagem cinematográfica, né? O que nos diferencia muito em relação ao que existe em termos de educação é que nós optamos por uma narrativa muito própria. Inclusive, é curioso que o Alexandre está comentando aqui sobre o áudio. Por exemplo, os nossos estudos de caso, todas as trilhas são originais. Muitas vezes a gente não dá conta do valor que tem o áudio na experiência sensorial, ela tem faz toda a diferença do mundo, né? Então, nós escolhemos essa linguagem e hoje, felizmente, é um projeto que tem se consolidado de uma forma muito, muito gratificante para a gente. Muito legal. E agora, para terminar as introduções, Fábio Bandeira, por favor, administradores.com. Oi. Bom dia. Também vou fazer a pergunta que o Sandro fez. Quem conhece o portal Administradores, por favor? Legal, bastante gente. Na verdade, o Administradores ele começou com o Leandro Vieira, que infelizmente não conseguiu vir, ele está se recuperando de uma virose. E, então, você pegou a virose também? Não, não. Não, eu não peguei, graças a Deus. Teve com ele? E na época ele ainda era estudante universitário, fazia o terceiro período de administração, quando teve com um dos professores acadêmicos, o professor queria passar um conteúdo para a turma, ele falou, acessa meu e-mail, vocês acessam meu e-mail, bol@administrador.com.br, para ver como que é antigo, né? O pessoal todo mundo ainda usava um bol, né? E aí, nesse processo, ele falou, caramba, mas podia existir uma ferramenta onde as pessoas podiam compartilhar conteúdo, informação, sem essa necessidade de troca por e-mail. E a partir daí ele falou, vou fazer isso, vamos fazer essa plataforma para ajudar tanto esse professor, mas como para ajudar outros profissionais, outros professores. E a partir daí surgiu essa ideia de lançar o Administradores. Então, o Administradores ele começou inicialmente com um grupo no Yahoo Groups, né, com 3 mil pessoas, e aí a partir daí foi criando a plataforma. E hoje a gente já tem uma plataforma consolidada, isso já fazem 13 anos, né? Tem um portal de administradores desde 2004. E nesse processo a gente hoje recebe 6 milhões de visitas por mês. Tem uma, por exemplo, no Facebook são mais de 2 milhões de seguidores. Então se transformou nesse portal de conteúdo de notícia relacionado à área de administração, negócios e tudo mais. E em 2014 a gente lançou a nossa plataforma Premium, né? Que é uma plataforma também de conteúdo fechado, que a gente busca trazer um conteúdo ainda mais específico, ainda mais personalizado para os nossos membros, para quem faz parte do Administradores. Muito legal. Bom, então, feitas as devidas apresentações, todas as empresas estão relacionadas com venda de conteúdo, com assinatura recorrente e tudo mais, e eu fiquei pensando, eu não manjo nada disso, um ignorante completo. Uma salva de palmas para o ignorante, por favor. Porque a ignorância, o reconhecimento da ignorância é o primeiro passo para a sabedoria. Eu estou muito longe da sabedoria, mas, enfim, a humildade é uma coisa que realmente nos ajuda bastante. E eu fico pensando, pô, mas como é que vocês conseguem sobreviver? Como é que essas empresas estão aqui no palco hoje vendendo conteúdo se a gente consegue encontrar facilmente conteúdo de graça na internet?
Bom, vamos lá. Uma boa painel. Bom, vou dar minha opinião sobre a história toda. Eu acho que, às vezes, essa pergunta, a gente sempre recebe essa pergunta das pessoas, né? E, na minha opinião, a parte mais importante é o conteúdo, no meu caso, por exemplo, né? Música. Música é uma coisa fácil de acessar, né? Desde o começo da empresa, lógico que está ficando cada vez mais fácil, né? Hoje, há tempos atrás, o cara baixava MP3 da internet para montar playlist, agora o cara acessa Spotify, Deezer, YouTube, tal, tal, tal. Mas o X da questão é que, no caso do meu negócio, eu acredito que no deles também, não é o conteúdo em si, né? Spotify, Deezer, essas plataformas, e a internet aí para o cara baixar, pirata ou não, tem milhões de músicas. Sim, qual que é a música certa? Como que isso é me entrega? Qual é a conveniência para mim? Então, no nosso caso, a gente não é um mero fornecedor de música. A parte mais importante do meu negócio é a curadoria e o que resultado, que problema que eu estou resolvendo para o meu cliente trazendo esse conteúdo certo para ele lá. Então, se o cara percebe que aquilo que eu estou trazendo para ele está agregando valor, está poupando o tempo dele, porque se ele quiser fazer a curadoria sozinho, vai ter que estudar bastante, vai ter que entender de marca, de música, para definir o que colocar, e vai gastar muitas horas valiosas que poderiam estar focadas no negócio dele. Então, é aí que a gente entra e a gente se torna relevante e o cara prefere do que simplesmente tentar fazer ele mesmo baixando o lixo da internet. É isso. Eu creio que essa pergunta é uma pergunta bem profunda, sabe, Cazé, que envolve talvez todo o evento, né? Como a gente viu aqui, o Ricardo da Social Miner, ele trouxe uma referência muito interessante para a gente quando fala de engajamento, né? Eu tenho, como eu atuo muito com essa cena empreendedora, eu converso com muitos empreendedores, e muitos de vocês estão aqui, certamente estão muito interessados em olhar esse mercado de assinaturas, e muitos de vocês estão pensando em ingressar nesse mercado de assinaturas. Porque virou, por motivos óbvios, o Eric mostrou aqui muito claramente, né, um modelo de crescimento muito interessante. Agora, existe um pressuposto básico para atuar nesse mercado, como o Alexandre colocou, é dar relevância para engajar o cliente. Como você mesmo disse, hoje os conteúdos abertos são, você tem tudo a qualquer momento. Se nós não conseguirmos criar um produto que gere engajamento por meio da relevância, você não vai conseguir monetizar seu conteúdo. Eu digo mais, não é que você não vai conseguir monetizar seu conteúdo, você não vai conseguir construir audiência. Não estou nem falando na monetização, né? Então, existe hoje, é recente, mas é um tema que está muito quente, a coisa do conteúdo, marketing de conteúdo, enfim. O ponto fundamental que eu levo à reflexão é engajamento. No nosso caso, nós conseguimos tracionar o nosso projeto rapidamente, por quê? Porque eu tinha um projeto anterior, projeto chamado Geração de Valor, que eu tinha engajamento com 2 milhões de pessoas. Eu já tinha um engajamento. A influência do meu negócio, ela já existia. Dessa forma, o que eu fiz? Eu fiz um depara. Nós fizemos um depara. Ó, você que está aí, você tem essa outra proposta, e aí eu entro com a proposição de monetização, que eu tenho que dar muita relevância para o cara colocar a mão no bolso. A boa notícia é que cada vez mais pessoas estão interessadas em colocar a mão no bolso. Creio que o Netflix, Spotify, criaram um valor enorme, até então inimaginável, que criaram o hábito das pessoas colocarem dinheiro para comprar conteúdo. A notícia que não é tão boa assim é que milhões de pessoas estão fazendo isso, milhões de empresas estão fazendo isso, concorrendo com o bolso do nosso cliente. Então, o ponto fundamental para pensar isso, por isso que eu digo que a questão é profunda, é relevância para gerar engajamento. Se não houver isso, meu caro, você pode ter o melhor conteúdo do mundo. Como eu sempre digo, realidade não existe. Que existe a percepção da realidade. Se não for percebido, não vai rolar. É um pouco por aí também que a gente discute por lá. A gente tem por ser um setor um pouco diferente, né, financeiro, fica talvez um pouco mais fácil de separar o que é o conteúdo gratuito do que é o nosso conteúdo pago, porque, no fim, a Empíricos tem conteúdo gratuito, que a gente usa mais para engajamento, que são as newsletters gratuitas que a gente manda diariamente. Eu não perguntei aqui quantas pessoas assinam a Empíricos, tem assinante ou alguém que já conhecia a Empíricos antes? Bacana, legal. Bom, então, as dezenas de e-mails que a gente manda para vocês toda semana, né? O nosso negócio ainda é muito focado no e-mail. E o nosso produto pago, ele acaba dando uma recomendação mais forte de investimento. Então, você pode dizer, não, mas o gerente do banco, ele vai falar isso daqui, não, não, não. E aí que entra mesmo o nosso trabalho, o nosso marketing, de mostrar
que, embora tenha um monte de conteúdo de finanças pessoais e blogs e de investimentos por aí, como assinatura, nós ainda somos os únicos, né? Então, a Empíricos, ela acaba vendendo a assinatura de uma recomendação financeira com o foco no cliente, né? A gente fala muito isso, né? A gente está cobrando só de você. Então, enquanto o banco não cobra de você pela recomendação financeira, vai ter os interesses dele por trás. Então, a gente acaba separando o que é conteúdo gratuito do que é recomendação dessa forma. Mas também tem um outro componente que a gente tenta colocar no conteúdo pago muito forte a presença do guru. Então, a gente tenta diferenciar o que é o conteúdo gratuito de todo lugar para o conteúdo do guru, que ele vai dar mais do que dado, análise e informação. Ele vai dar um conselho mesmo, né? A gente vai gurunizando, gurificando, não existe essa palavra, cada um lá fala um jeito, mas a gente tem no nosso modelo essa coisa de ir tentando tornar os analistas gurus. E aí, isso acaba criando mesmo esse engajamento, essa conexão muito forte, e as pessoas chegam a confiar a vida, assim, no guru, né? A gente recebe e-mails de pessoas que contam a história da vida inteira. Ai, pelo amor de Deus, posso ir aí para você? E fala. Então, a gente vai construindo isso, que ajuda muito na conversão depois para o produto pago. Acho que é isso. Só complementar, acho que é uma obsessão o conteúdo de qualidade. Ele tem que ser realmente uma obsessão, porque, como o próprio Cazé foi todo comentado, se você entrar no YouTube ou se você entrar em sites, você encontra conteúdos diversos e conteúdos bons também. E essa questão do engajamento, ela é fundamental, de realmente quem está comprando, quem está assinando, ele sentia aquela proposta de valor, ele sentir que realmente vale a pena, que ele está aprendendo, que aquilo está fazendo um diferencial para ele. Senão ele vai cancelar a assinatura, senão ele não vai continuar. Então, essa preocupação em realmente fazer um conteúdo onde ele consiga pegar aquele conteúdo e colocar na prática da sua empresa, e colocar na prática da sua carreira profissional, e que ele consiga evoluir e trazer grandes referências. O administrador sempre busca trazer referências mundiais também para o premium. Então, isso faz muita diferença, esse conteúdo de qualidade e essa percepção que ele pode pegar aquele conteúdo e colocar já na prática direto. Bom, vocês chegaram a comentar que algumas pessoas provavelmente vieram aqui porque eventualmente estão querendo surfar essa onda também do crescimento através das assinaturas e tal. Então já ficou muito claro, o negócio é produzir conteúdo de qualidade. Posso adicionar um negócio, Cazé? Como é que a gente fica relevante? Isso que eu gostaria de avançar um pouco mais. Senão eu fico, é só fazer conteúdo de qualidade. Beleza, vamos fazer conteúdo de qualidade. Como é que faz mesmo conteúdo de qualidade? Tem que ter uma equipe, monta-se uma equipe, cria seus talentos, desenvolve seu modelo. Como é que funciona? Aí você tem que entrar muito em como que é o funcionamento de cada empresa, né? Uma coisa que eu queria adicionar é o seguinte, tem um lance muito importante nessa história também, que é a credibilidade, né, que o teu cliente tem que ter no teu negócio. Então, por exemplo, no meu negócio, se o cara falar, puxa, vou fazer o mesmo, vou procurar na internet, vou ver um vídeo, vou aprender sozinho, vou fazer, ele tem um risco alto de, em vez de ele acertar a música, ele erra a música, com isso ele expulsa o cliente, ele prejudica a imagem da marca dele e tem uma série de consequências ali que às vezes pode ser até irreversível. No caso, por exemplo, de investimento, se eu pegar um vídeo qualquer na internet e fui lá aprender errado, investir todo o meu dinheiro e eu perder tudo, o que acontece? Né? Então, é muito importante gerar uma credibilidade, né, uma autoridade para que o cara se sinta seguro de que aquele conteúdo que ele está acessando, ele pode confiar. Porque muitas vezes até o cara não tem tempo de ficar procurando na internet e depois vendo se aquilo é realmente aplicável ou não. Então, eu acho que no negócio aqui de todo mundo aqui, tem muito esse lance de, assim, esse conteúdo aqui eu posso confiar, isso aqui eu posso confiar porque eu conheço a história dessa empresa, já estou seguindo faz tempo, todo mundo comenta bem, né? Então, eu acho que isso é o primeiro passo. Mas é possível falar um pouco, por exemplo, no seu caso mesmo, assim, você contrata pessoas que são reconhecidamente muito boas, especialistas em música, trabalham em rádio, são DJs, então como é que você faz essa, ou não pode falar, é segredo? Não, eu posso falar sim. Bom, a gente cria os talentos em casa, né? Então a gente, igual o Eric falou, a gente procura buscar as pessoas com o perfil adequado, então a gente normalmente pega gente que tem um puta amor por música, conhece muito de música. Tem uns caras que já vêm com uma bagagem de conhecer de música e de marketing também, outros precisam estudar um pouco mais de marketing, outros vêm com mais marketing e um pouco menos música.
E aí, dentro do nosso universo ali, a gente treina esses caras e ajuda que esses caras tenham todo o conhecimento. E, lógico, a gente tem na equipe experts muito experientes, já fazendo isso há 14 anos, já com um background musical já antigo, para ser os líderes e treinar essa galera toda para que a coisa realmente seja relevante. Olívia. No nosso caso, a gente tem hoje 200 funcionários, mais ou menos, na Empíricos, né? E uns 60 trabalham com produção de conteúdo. Seja a análise propriamente dita, que deve ter umas 30 pessoas, e aí tem muita gente de banco, tem engenheiro, tem jornalista. Assim, é bem difícil selecionar esse tipo de pessoa, porque a gente precisa de alguém que domine muito a técnica, né? Que tenha muita propriedade em recomendar um investimento, que tenha uma formação para poder estar ciente das responsabilidades, e precisa ser alguém que escreve bem também. É isso que eu ia te perguntar. São dois talentos diferentes? Você consegue encontrar os dois numa mesma pessoa? Ou o analista é aquele cara chato pra cacete que você não quer nem ouvir falar, mas você dá para alguém que consegue contar aquela história de uma forma brilhante? Por enquanto, os dois é maravilhoso, né? A gente tem poucas pessoas que são as duas coisas, né? E a gente sempre fala, vamos contratar um romancista, um storyteller, um jornalista, ensinar ele a fazer análise, ou um analista e vamos dar aula de storytelling, né? Então, a gente sempre fica nessa dúvida e a gente vai achando pessoas que gostam das duas coisas. Então, é bem misturado mesmo. A gente não tem o analista e o editor. É o cara que escreve, com o estilo dele. Pode ser, às vezes, mais quadrado, outro estilo, que conta histórias e tal, mas é uma pessoa só por ter mesmo essa conexão da pessoa com o leitor e isso ser muito direto, né? E é importante investir no culto dessa personalidade, por exemplo, você Sim. valorizar esse cara, essa pessoa passa a ser uma expressão, uma cara Sim. realmente, né? Sim, os produtos, eles acabam refletindo. A gente tem mais ou menos uns 25 produtos, e eles acabam refletindo bem a personalidade da pessoa. Isso é muito aparente, assim, no produto, né? Isso faz bastante diferença mesmo. E fora essas pessoas da análise, a gente tem uma equipe de copywriters grande, umas 12 pessoas, que também tem vendedor, tem jornalista, tem gente que era analista do mercado e virou copywriter, que aí são o pessoal que produz as cartas de venda mesmo, para converter o leitor das newsletters gratuitas em assinante dos produtos pagos. E tem também a equipe de conteúdo de marketing, de captação de lead, que a gente também tenta procurar gente que tem noção do mercado, né? Não adianta vazou o áudio do Temer, no outro dia de manhã, falar, e o FGTS? Não, né? O pessoal do marketing tem que ter a sensibilidade para perceber que amanhã, às 7 horas da manhã, todo mundo quer saber o que vai fazer com o dinheiro. Amanhã não, hoje, né? Hoje, né? Agora. Passou no Jornal Nacional. Então, e o caso de vocês é um caso mais delicado mesmo, né? Porque, assim, eu imagino assim, que no caso da música, se alguém acha que aquilo não está funcionando, o cara vai lá e desliga o troço. Tá vendo? Ah, não vou mais pagar vocês. Tá? Agora, esse grau de intimidade que você falou, que a pessoa liga para o guru e tal, e aí que nem aconteceu uns 2-3 anos atrás, que a América Latina lá, logística, era a ação que ia bombar, e que, meu, pelo amor de Deus, né? E aí, como é que faz depois? O pessoal liga também cobrando, imagina. Eles ligam, investindo a gente... Investindo e todo mundo vendeu, e agora? Não, mas é que ninguém vai acertar sempre, a gente é super transparente com o assinante em relação a isso, você precisa acertar mais que errar. E precisa que, no fim, a pessoa ganhe dinheiro, né? Senão, a pessoa não renova, né? Então, os assinantes sabem que é impossível um analista acertar todas as recomendações, mas, no fim das contas, ele vai vendo o valor e vai ganhando um pouco mais, né? E renova. Então, não adianta nada você ficar falando para comprar tudo errado, porque acabou, você mata seu negócio, né? Não tem tanta pessoa, não tem tanta gente no Brasil que gosta, assim, de investir, que tem isso. Então, as pessoas que gostam, a gente tem que manter, mas a gente acerta bem mais do que erra, graças a Deus. E acho que isso é do negócio. No fim, as pessoas acabam aprendendo também, né, junto com a gente, assim. Então, se de repente... A gente não tem nenhum problema de falar nisso, né? De repente, um analista recomenda uma opção e tal, e não dá certo. O assinante, ele sabe que a próxima vai dar. Então, assim, tem esse, sabe... Acho que funciona dessa forma. Legal. E no meusucesso.com, vocês fazem um cruzamento interessante, você falou, com linguagem cinematográfica. Agora eu quero retomar um tema que você trouxe aí, que é importante. Só fazer um conteúdo bom é o suficiente? Não.
Quantas pessoas vocês não conhecem, faz um conteúdo maravilhoso e não tem audiência? Se fosse bom só, suficiente só construir um conteúdo maravilhoso, não rolaria. Lá no meusucesso.com a gente tem uma estrutura de produtora, né? É, a gente, como eu disse, constrói a linguagem cinematográfica, nossa roteirista é de cinema, nossa equipe é hiper gabaritada, felizmente a gente consegue construir um conteúdo de classe mundial. Se eu fizesse só isso, seria o suficiente? Tenho certeza que não. Uma atenção importante para qualquer empreendedor que trabalha com conteúdo que deve ter é na formação da audiência. É meio que o ovo e a galinha, eu sei, mas não dá para fugir disso. Você tem que ter um foco muito claro em como você vai construir a sua audiência para distribuir aquele conteúdo, né? É, todos aqui tiveram experiências como isso. Administradores, por exemplo, lá atrás conseguiu, e foi uma sacada legal do Leandro, a questão do domínio, que deu uma indexação enorme no SEO orgânico do Google, e aí, se ele não tivesse conteúdo relevante, não alavancaria, né? Então, aquele funil que o Eric mostrou, né, orientado a todas as iniciativas de inbound, SEO, investimento, é onde nós temos de olhar. Não basta olhar só o conteúdo. Se eu não construir uma audiência, vai ser desperdício de investimento. Então, como eu disse, no nosso caso, nós tivemos a oportunidade de ter uma construção de audiência prévia que coube a nós e cabe a nós servarmos essa audiência a todo momento. Eu tenho a oportunidade de ter os meus conteudistas, quem são? É o Alexandre Costa, da Cacau Show, é o Carlos Wieser, é o Flávio Augusto, é o Osiris Silva. Eu tenho o endosso desse pessoal. Eu tenho esse, os meus analistas, né, os meus gurus, como a Olivia tem lá na Empíricos, é a galera que está construindo esse Brasil. Porém, se eu não tiver um foco na construção da audiência, tudo isso vai ser inócuo, porque eu vou jogar no mercado, meia dúzia de pessoas vão ver e pronto. Quantos conteúdos bons vocês já não viram que 100 pessoas só assistiram? Aí você vai lá na página do Facebook, tem 200 likes. Então, atenção essencial é aquela visão que o Eric trouxe de funil da construção da audiência. Sem audiência não tem influência. Sem influência você não consegue nada, né? Tão simples quanto isso. E, complementando, você falou justamente sobre essa criação da credibilidade, e aí eu queria comentar um pouco relacionando administradores e também como dica, como possibilidade para vocês. Uma das questões de credibilidade para os administradores foi aproveitar as tendências, antecipar as tendências. Então, quando a gente verifica que alguma plataforma ela tem o potencial de repente, bombar, de ter um retorno maior, o administrador ele já busca entrar dentro dessas plataformas. Então, já se estabelecer. Isso você começa a gerar uma audiência ainda maior nesse mercado. Uma das coisas também importante, principalmente a gente falando sobre essa questão de assinatura, é indicação. O quanto a indicação ela pode ser, ela tem um grande potencial relacionado ao público. Né? O próprio Sandro, somos clientes da Vindi, né? Tanto o administrador quanto o meu sucesso, e o Sandro fez até uma consulta, não, uma pergunta, né, para o Leandro, e aí, o que você acha da Vindi? A gente já era cliente antes, né? Então, pelo menos esse comentário, ele colabora. A Empíricos também está com a agência que fez parte do administradores, que é de desenvolvimento, né? Estava desenvolvendo uma plataforma também juntos. E também houve uma pergunta. E quando você tem essa recomendação, quando você tem essa possibilidade de alguém... Hoje a publicidade em si é importante, né? Mas as pessoas estão acreditando menos, cada vez menos na publicidade. Então, quando você tem uma pessoa real indicando um determinado serviço, isso faz muita diferença. Então, vocês buscarem dentro dos seus clientes também essa indicação, às vezes espontânea ou às vezes também reforçada, isso vai favorecer com que outras pessoas acabem ganhando. Então, isso também houve muito crescimento dos administradores relacionado a isso, né? Houve esse compartilhamento. Ah, você já viu administradores? Olha esse conteúdo e tal. Então, há esse viés de compartilhamento, tanto de indicação, de conteúdo e tudo mais, isso faz diferença. A recomendação, então, é muito importante. Exatamente, recomendação. Você me recomendaria, apresentadores.com. Recomendaria? Tá, é uma saúde reforçada não? Ou espontânea? Não, tá. Os dois. Me veio uma pergunta que passou pela minha cabeça, tá? Você trabalha com empreendedores de sucesso? Sim. Muitas vezes o sucesso, às vezes, ludibria, né? Sim. Ilude, é uma ilusão. Né? É,
aconteceu, ou vocês chegaram a pensar eventualmente, falaram, pô, vamos fazer um filme com o Joesley antes de tudo acontecer? Não. Ó, a sua questão, Cazé, quanto tempo a gente tem para falar? É o seguinte, a sua questão, para mim, é a questão que está em voga hoje. Eu vou ter que falar, já que você levantou a bola, não tem a ver com assinatura, né? Eu fiz um post. Mas tem a ver com construção de credibilidade. Não, não há dúvida, não há dúvidas, é hiperpertinente. Eu fiz um post, está lá na minha timeline, foi até publicado na Gazeta do Povo, que eu falo que a gente não pode confundir bandido com empresário empreendedor. A gente não pode confundir bandido com empresário empreendedor. O Brasil, ele é composto e construído por empreendedores. Vocês sabem que 80, 92% dos empregos do Brasil não é do governo e nem é de grandes empreendedores. Vocês sabem que é de pequena e média empresa. Todos vocês têm acesso a essa informação, não é? E muitos de vocês são essas pequenas empresas. Estão calando o bumbum todo dia na vida de vocês, sem palhaçada, sem sacanagem, sem nada. O problema é que, e não é um problema, né? Aliás, uma das causas do meu negócio é essa. Eu quero mostrar a referência do Brasil para o brasileiro, porque aqui tem referência boa. Eu falo que esse é o Brasil de verdade, essa palhaçada não é. Encostar o poder público no poder privado para tirar benefícios próprios, isso é bandidagem, cana para esses caras. Então é o seguinte, o Brasil é composto por gente como a gente aqui. A nossa missão lá no meusucesso.com é justamente mostrar essas referências. O problema é que essa minoria, e garanto a vocês que é uma minoria, vocês me cobrem disso, essa minoria é ruidosa e faz um estrago do cacique. Esse é o problema. Porque no final do dia, eu vivencio lá, você me fala, é sacanagem falar comigo que eu tenho lá 21 estudos de casos de grandes empreendedores, mas milhares de casos de gente que eu vejo ali, ó, na pegada. Então, assim, não nos passou pela cabeça o Joesley. E não por nada. Porque ele tem uma realização empreendedora em termos eminentemente, se você for monitorar o sucesso só como uma questão financeira, grande. Mas nós temos uma policy lá, e a gente pode errar. É evidente que qualquer um pode errar. Como o líder, ele está sujeito a isso. Mas nós temos uma policy lá de pesquisar a origem e ver se tem fumaça, que é incrível. Recentemente me sugeriram um empreendedor muito relevante, que de cara, eu já falei, legal, bacana, mas não dá para nós. Podemos errar? Lógico que podemos. Mas essa questão... Quando você fala de sucesso, eu não estou olhando o tamanho da empresa. Eu tenho o Geraldo Rufino, da JR Diesel. Nós somos os primeiros caras a fazer o caso do Geraldo Rufino, da JR Diesel. Uma empresa que fatura... O Geraldo deve estar faturando 30 milhões, 20 milhões. Não é o tamanho, Cazé. Sucesso não é isso. Sucesso é a realização. Então, para nós, é muito mais relevante a questão conceitual, a questão da solidez desse cara do que outra coisa. Podemos errar? Evidente que nós podemos. Mas a gente fica muito ligado nisso. A pertinência da pergunta está relacionada, na verdade, sobre curadoria, né? Sem dúvidas. Sobre a curadoria daquele conteúdo que a gente apresenta, né? Sem dúvidas. E, assim, e a responsabilidade nossa, né? De quem está fazendo isso. Longe, né, de mim associar os empreendedores brasileiros, as pessoas que estão aqui, eu acho que todo brasileiro tem um pouco de empreendedor, né? Sim. A esse tipo de ética que a gente vê tão comumente espalhada também. Com certeza a maior parte de nós não está conivente com isso. Não há dúvidas. Mas em boa parte do processo também, muitas vezes isso não é claro, né? E às vezes é difícil, às vezes você compra um gato por lebre e o custo pode ser alto. Não, você tem toda a razão. É. E nós temos que batalhar por isso. Tem que falar mais sobre isso. Sim. Com certeza. Bom, vencida essa questão de conseguir atrair a pessoa, então vocês conseguiram fazer com que a pessoa fosse lá e assim... O que é isso? Cazé, você é lindo. Ah, obrigado, cara. Não era isso que estava escrito? Era o quê? Ah, faltam 10 minutos. Faltam 10 minutos. Onde eu tirei isso, né? Onde? Meu Deus. Tô falando, tem que tomar cuidado com esse troço. Bom, então vamos passar logo para o futuro. Eu ia falar um pouco da questão de como manter, né, as pessoas engajadas, mas eu imagino que como manter as pessoas engajadas esteja muito relacionado também com como atraí-las, que é com essa ideia de manter o conteúdo naquela qualidade, cumprindo a demanda do cliente. Agora, e o futuro? Como é que vocês enxergam o futuro no segmento? Conseguem antecipar alguma coisa disruptiva? A gente estava conversando lá atrás também, pouco antes desse papo aqui, falando, por exemplo, sobre os celulares, né, ou sobre as mudanças tecnológicas que pegaram todo mundo e viraram a sociedade cabeça para baixo, e esse evento tem muito a ver com isso também, evidentemente, essa forma de assinatura recorrente. Mas parece que eu tenho a impressão de que, de certa forma, isso deu uma estacionada. No mercado de vocês,
Existe, de repente, uma percepção que algo disruptivo está no horizonte, que vai acontecer? Como é que vocês veem o futuro do consumo de conteúdo? É interessante quando a gente pensa em conteúdo, consumo de assinatura, né? As primeiras assinaturas, se a gente pensasse, eram jornais, né? E hoje o jornal praticamente está acabando, né? Estão morrendo os assinantes de jornal, pelo menos alguns deles, e está diminuindo esse tipo de receita, esse tipo de modelo de negócio. Mas assinatura não, a assinatura está crescendo, né? Não, em termos de assinatura de jornal, não, de jornal em si, não, em si ele está... Eu trabalhei na Abril, e a Abril começou assim, né? Começou com... Exato, crescendo pra caramba. E nesse processo, hoje a gente vê várias outras possibilidades de assinatura, né, online, digital e tudo mais. E a gente vê agora uma tendência a esse tipo de assinatura, eles fazerem alguma coisa meio mesclada, né? Trazendo alguns boxes, alguns conteúdos relacionados que deem aquela agreguem valor para a pessoa, né, e façam esse conjunto. Então, isso é uma possibilidade, é um caminho que pode seguir, onde saiu do presencial e foi para o digital e agora vai ficar meio mesclado, digital e presencial. É uma das possibilidades aí que, pelo menos, eu vejo do futuro desse mercado. Uhum. Olivia. Eu acho que um pouco do que a gente falou hoje até está nesse sentido. Eu acho que o que a gente vê é uma tentativa de customização, né? Então, todos nós, primeiro, a gente tem que pensar em escalar o negócio, né? Não adianta vender assinatura no nosso negócio, principalmente, tem que ser muito escalável. E a gente está começando a estudar e ver e reparar como que dentro dessa imensa escala de lidar com o cliente, como que a gente consegue customizar mesmo as experiências, né? Então, no caso do nosso setor, é muito complicado, você não pode dar uma recomendação de investimento personalizada para a pessoa, mas, de certa forma, você pode falar de um jeito mais personalizado com cada um dos assinantes, né? Então, eu vejo que é um diferenciamento aí, que as empresas conseguirem se diferenciar nesse sentido, talvez consigam crescer com escala, né? Então, a inteligência artificial pode ajudar muito nisso, né? O marketing sensorial, e acho que tudo que a gente conseguir fazer para melhorar um pouco a experiência do assinante, mantendo grandes escalas, pode levar aí para um futuro, para novos modelos. Nós atuamos com educação, né? A gente entende, está claro, que intensas transformações vão acontecer, estão acontecendo, mas vão acontecer cada vez mais, sobretudo no que tange a democratização da educação em todos os níveis, desde o nível infantil até o nível do adulto, né? Nesse sentido, nós percebemos que nós só estamos no início de uma transformação importante, não só no que tange a forma, né, quais são os construtos de educação que vão ser entregues, nós estamos tentando uma linguagem nesse sentido, mas também aos meios de acesso, como modelos de receita recorrente. Nós não temos dúvida, Cazé, que vai haver cada vez mais demanda por pessoas, ou seja, vai haver cada vez mais consumidores interessados em adquirir conteúdo relevante, né? Eu concordo hiper com a Olivia, a gente teve um primeiro momento na web que foi o acesso indiscriminado a conteúdo para todo mundo. A gente pode fazer a mesma metáfora com o comportamento do consumidor. Primeiro eu consumo tudo, está tudo aberto. Aí a gente começou a ver que é necessário curadores, né? Curadores para mostrar que conteúdo serve para qualquer um. E agora eu percebo que nós já estamos num momento onde, como era antes, como o Fábio comentou antes, com os jornais e tal, de ter uma indicação clara de qual conteúdo mais relevante eu vou consumir, eu estou disposto a pagar por isso. Com isso, a gente vai ver novas formas de conteúdo, novas linguagens, a inteligência artificial, novas preditivas ajudando a gente a entregar o conteúdo certo para o nosso cliente. Só que o ponto de atenção que eu sempre digo é que cada vez mais nós vamos ter concorrentes. Então, é necessário, é muito importante nós ficarmos atentos com o comportamento do nosso cliente, para onde ele está olhando, quais são os comportamentos de uso, o que ele valoriza de fato, para que a gente consiga se posicionar entregando alguma coisa de valor a ele, que seguramente ele vai dar a reciprocidade para nós, seja na forma de grana ou seja na forma de atenção, e eu tento monetizar essa atenção dele, né? Speedificando, o que eu acredito é bem um resumo do que a galera está falando aqui. Cada vez mais está fácil para qualquer um fazer conteúdo. Então, a oferta de conteúdo grátis vai aumentar cada vez mais o tempo inteiro na internet. E isso vai deixar os nossos clientes
cada vez mais confuso sobre o que é confiável ou não, o que é correto, o que é certo, o que é errado. E aí cada vez mais ele vai buscar por serviços como o nosso, que vai ajudar ele a direcionar como uma fonte confiável de conteúdo. E dentro desse cenário, eu acho que a inteligência artificial vai ser uma puta ajuda, uma necessidade, porque cada vez mais o cara vai querer experiência personalizada para ele e que ele perceba que aquilo lá foi pensado, planejado para ele. É isso que eu penso. E aí volta a questão da própria credibilidade, né? De você gerar credibilidade. E aí gera a partir de conteúdos relevantes, gera a partir de indicações, gera a partir de se juntar a parceiros estratégicos. Então, a empresa, quando ela busca um parceiro estratégico que possa alavancar os resultados dela, isso também faz muita diferença, principalmente para quem está começando, que não tem aquela relevância ainda, que está naquele processo inicial, e agora? Né? Então, inclusive, administradores ajuda, quem tiver interesse, também entra em contato com a gente lá, que a gente ajuda justamente a todos que estão buscando essa relevância também. Só uma observação, Cazé, nós fizemos um estudo de caso do Gustavo Caetano, fundador da Sambatec, uma história incrível também. Ele tem um pensamento que ele usa que é muito bacana, que é a necessidade que nós temos, sobretudo novos entrantes no mercado, a ter endosso e reputação no negócio. Porque ao você ter endosso e reputação, você ganha credibilidade, ao ter credibilidade, você conquista um maior espaço na audiência. Então, como essa é uma boa pergunta para nós nos fazermos, né? Quem está começando agora. Como eu consigo conquistar endosso e reputação? A Empíricos, por exemplo, conseguiu com os analistas. Os gurus não deixam de ser pessoas ou personas que dão endosso para a marca. Eu consegui através dos próprios empreendedores, a começar pelo fundador desse negócio, um dos fundadores desse negócio, que é o Flávio, que é um empreendedor. Então, essa é uma boa reflexão. Me alio a outras marcas que têm endosso, testemunhais de clientes. O que eu consigo para me dar endosso e reputação, conquistar autoridade e fazer e desenvolver audiência? Né? Essa é uma boa reflexão. Legal, vamos abrir então para as perguntas da plateia. Quando a gente está falando de conteúdo e aí você acaba, como empresa, expondo um funcionário e colaborador, cria uma ligação entre a sua audiência e aquele colaborador. Eu queria entender como que vocês fazem a gestão do impacto que isso pode ser positivo ou negativo, também considerando que, às vezes, essa pessoa saia da empresa em algum certo momento. A gente já teve casos, né, de pessoas que saíram e os assinantes acabam ficando sentidos, sentem falta, né, da pessoa. Acho que isso acontece, faz parte, né, não tem como a gente manter todo mundo. Às vezes, as pessoas têm outros projetos, mas a conexão, ela acaba tendo que ser criada de uma outra forma também, né? A gente não depende, a gente tem muito forte essa conexão com o guru, mas no fim o que a gente entrega não é só o relacionamento com o guru, é o resultado do produto. Então, a pessoa fica pelo resultado do produto. Ela se diverte, ela se entretém com o relacionamento com o guru, sabe? Eu acho que as duas coisas um pouco que se completam, né? Então, não estou dizendo, né, nossa, os gurus são substituíveis e tal, não é bem isso, mas a gente tem... Não existe uma política com relação a isso? Não existe uma política. A gente tem alguns produtos que são vitalícios, né? Então, assim, não tem como a gente garantir a vida eterna, né, de todos os assinantes. Tem um caso de um guru nosso que parou de escrever e tal. Então, a gente também tenta ser transparente com isso no momento da assinatura. Falar, se em algum momento essa pessoa não tiver mais, a gente vai te migrar para um outro produto da sua escolha, de outro guru que você goste, né? Então, é muito centralizada na figura de uma só pessoa. Não sei se... E é tratado dessa forma mesmo, como um guru e não como analista. Vocês falam, a gente vai transferir para outro guru. Não, a gente fala analista, a gente fala pensador, a gente fala... A gente usa aí vários termos, né? Mais a ideia da sabedoria do guru, mas a gente nem usa muito esse termo. Legal. Vamos para a próxima pergunta. Assim, eu vou só explicar, olha só, vale a pena. Eu não consigo dizer a ordem, né, que as pessoas estão levantando a mão. Então é mais fácil até quem quiser fazer pergunta se dirigir às pessoas de laranja e tudo. Ali, ó. Alô? Tá. Porque eu não tenho como dizer, na verdade, só me apontam quem vai falar. É você que vai falar. Oi, tudo bom? Meu nome é Hugo, eu sou gerente de produto da iClinic, a plataforma de gestão de... Fala mais perto do microfone, por favor. Para a Clinic Consultórios, melhorou? Eu queria saber um pouco sobre pirataria e cópia. Vocês trabalham com conteúdo, né?
assim, as pessoas podem assinar, assistir, mas no mundo onde existe muita cópia, muita pirataria, a gente tem o Jack Sparrow aí, eu queria saber se isso é um problema para vocês e como é que vocês lidam com isso no dia a dia do negócio. Existe pirataria do conteúdo que vocês têm? Existe. Né? Você sabe que lá no meucesso.com, por exemplo, nós já pegamos no Mercado Livre, tá, e vai lembrar disso, um cara vendendo o nosso conteúdo inteiro por R$200 e era legal que ele tinha um discurso super legal, ele era um evangelista do acesso democrático à informação. Por isso que ele pegou todo o meu conteúdo e vendeu a R$200. Né? No nosso caso, a gente entende que existe, mas nós estamos no ramp-up tão importante para nós, que no nosso caso está na margem de risco do negócio. Porque hoje você tem ferramentas, a própria Sambatec, no meu caso, que eu entrego conteúdo de vídeo, a própria Sambatec tem ferramentas de controle de pirataria, mas hoje você não tem como, não tem como preservar 100% do seu negócio. Então, o que nós decidimos no nosso caso? Gerar conteúdo inédito com frequência, toda semana, 2, 3 conteúdos inéditos, dar relevância para a nossa audiência, para o nosso aluno, por meio de conteúdos e materiais complementares específicos que eu produzo a todo momento, entender que a pirataria sempre vai existir, é um traço no meu negócio, é um risco do meu negócio. Essa constância em conteúdo é fundamental, também no caso do administrador, a gente publica 2 conteúdos toda semana, e dentro desse processo, no Administradores, a gente permite que os membros eles tenham uma página dentro do Administradores, eles podem publicar artigos, eles podem publicar produções acadêmicas. Então, muitos saem, às vezes, de um blog, às vezes, de uma notícia que tem 20, 40, 50 views. Chegam no Administradores, que tem uma relevância de portal, passa a ter 2 mil, 3 mil, tem texto que chega a 600 mil visualizações. Então, isso, dentro de um conteúdo pirata que ele possa baixar, ele não vai ter esse acesso. Então, tendo esse a mais, é um diferencial. Assim como e-books, assim como cortesias exclusivas também para os assinantes. Então, isso faz com que o membro premium ele continue com a gente também. Isso reforça. Vamos agora aos píncaros do teatro. Teremos uma pergunta lá de cima. A minha pergunta é para a Olivia, da Empíricos. Meu nome é Paulo Gomide, eu sou CEO da Smartbot, que é uma plataforma de robôs investidores, a gente tenta popularizar essa forma de investir de forma automatizada. E é por isso que a pergunta é para a Olivia, que a gente está num mesmo mercado, né? Um mercado bem nichado, igual você mesmo falou, não é todo mundo que é investidor, que tem interesse por essa área. E, em especial, eu acho que o nosso problema com churn, eu imagino que seja um pouco similar, e essa pergunta, porque, de certa forma, o sucesso do cliente está muito relacionado ao sucesso dele financeiramente. E no mercado de renda variável, em especial, como a gente trabalha, é natural, perdas e ganhos. Queria saber como é que vocês lidam com o churn de vocês, se ele também é um problema para vocês, e como que vocês tentam, só com base em conteúdo ou qualquer outro tipo de ferramental ou estratégia para tentar segurar esse churn, que no nosso mercado, naturalmente, tende a ser um pouco mais alto. Não, em momentos positivos da Bolsa, é bem mais fácil para nós, né? Para vender, para segurar o cliente, para tudo mais. A gente tem nosso churn hoje está em torno aí de 18% no mês, que pode ser considerado alto, e a taxa de, quando a gente mede também a retenção, quantas pessoas renovam depois de um ano, a maioria das nossas assinaturas é anual, né? Então varia aí de 30% a 65%, dependendo do produto. E isso não varia tanto de acordo com o movimento da economia. Para trazer gente é mais fácil vender quando o mercado tá bullish, né? Que a gente fala que está otimista. Mas para reter, nos momentos mais difíceis, a pessoa também precisa saber o que ela vai fazer, né? Então, às vezes, a gente usa mais fear, né, do que greed nesse momento para segurar a pessoa. Então, a gente fala mais de proteção de patrimônio, diversificação de carteira. Então, nosso negócio é muito sensível mesmo, né? Então, a gente vai mudando aí as campanhas de retenção e renovação de acordo com o momento econômico. Zé, aqui onde? Eu, aqui. E aí, olha só, seu tempo acabou, mas a gente vai ser a última pergunta, tá? Porque tá todo mundo morrendo de fome, querendo trocar cartões, fechar negócios com Empíricos, com meusucesso.com, com Administradores. Vamos lá, pergunta legal. É rapidinho, obrigado. Felipe, meu nome, eu sou um dos diretores da Physioplay, que é um canal de Netflix voltado para fisioterapeuta, tá?
A minha pergunta é para o Sandro, relacionada ao sucesso do cliente. Né, acho que o meu sucesso.com ele é muito direcionado à educação. E é diferente um pouco, por exemplo, da RD, que a gente imagina que o sucesso do cliente está muito voltado à gestão da plataforma e tudo mais. Então, imagina assim, os seus clientes, é difícil você olhar para o cara lá da padaria que está aprendendo como é o sucesso.com, você medir. Como é que é o pós-venda, o customer success de vocês na meu sucesso.com? Todo efeito de educação, todo modelo de educação tem esse desafio. É como você mensurar qualquer tipo de modelo de educação, se ele fez sentido ou não para o cliente. Por um motivo tem esse desafio, porque eu dependo do cliente. É a mesma coisa do investimento. Se o cara ler todas as análises e não fizer a parte dele, não vai rolar. Educação é um pouco pior, porque é esforço. Né? A gente sempre comenta isso, você aprende, você tem que se esforçar para aprender. Você é um protagonista do seu processo de aprendizado. Então, o que nós fazemos? A gente busca monitorar muito para onde o nosso cliente está olhando, os seus desejos, suas vontades. Não à toa, nós fazemos eventos. Você vê, hoje a gente tem dezenas de milhares de assinantes. Mesmo assim, nós fazemos desde eventos pequenos, até eventos para 400 pessoas, até agora que nós fizemos um bem grande, o Powerhouse, para 4 mil pessoas. Por que a gente faz o evento? Uma das perspectivas é ter o olho no olho. A gente entende como o Fabrício, o high-tech e o high-touch têm que andar junto e para catalisar esse desejo. Porque, no final do dia, eu não tenho uma métrica quantitativa, como você mesmo disse, para oferir de uma forma direta o resultado do negócio. Você aumenta seu repertório, né? E aí, o que nós entendemos que tem muito valor? Não só no nosso caso, mas a gente percebe isso claramente. De novo, endosso reputação, testemunhal. Histórias de vida de pessoas que tiveram uma boa experiência, uma narrativa com seu negócio, falando sobre essa experiência. Ah, eu mudei meu negócio por causa daquela ideia que eu vi no estudo de caso do Gustavo Caetano, que eu comentei, acabei de dar um endosso. Ah, meu, pô, aquela ideia que eu tive lá no estudo de caso da Sofia Esteves mudou a forma como eu contratei pessoas. Esses testemunhais, a gente percebe, é a coisa mais forte que existe em termos de sintonia com o nosso cliente no que se refere ao valor que eu entrego. Então, essa é a possibilidade. O evento está nesse contexto. As pessoas se falam, pô, para mim foi legal, cara, pô, foi... E aí a gente consegue construir isso. Porque, realmente, com educação, como no seu caso, é difícil você ter uma métrica de sucesso que não tenha um dado subjetivo. Cazé, posso fazer mais uma rapidinho? Não. Ah. Não, acabou. Desculpa. O pessoal aqui está em cima de mim. Eu quero agradecer muito... Maldade, hein? O cara, o pessoal, o cara aqui tá apertado. Se ficar mais uma pergunta, ele vai explodir. É só procurar a galera no coffee break aí, gente. Não tem que pegar nada. Quero agradecer o Alexandre, o Sandro, obrigado, Olivia, Bandeira. Uma salva de palmas para eles. E a gente volta 2 da tarde. Às 2 da tarde voltamos. Bom almoço e bons contatos. Bons negócios.